E neste domingo a comunidade Chico Xavier vai promover um chá beneficente. O valor do ingresso é R$ 25, contendo cinco cartelas. E está incluso um café da tarde. O chá acontece no sítio Recanto Francisco de Assis, ao lado da Fazenda Consulta. Mais informações pelo telefone 35 98842 4002.